Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita a cobrança após o sinal. Amor, tô tentando te ligar, sei lá, só tá dando desse recado. O que é que tá acontecendo contigo? Por que você desapareceu? Avisei, você não quis acreditar. Que sua amiga sempre quis ter seu lugar. Você não acreditou no meu recado. E nós terminou e cada um foi pro seu lado. Agora eu tô com a sua amiga e você tá aí com raivinha. Não me liga, não me liga, não me liga, não me liga. Porque se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Não me liga, não me liga, não me liga, não me liga. Porque se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Sempre te falei, tu não acreditou em mim. Pra ela tava fácil, porque hoje eu tô soltinho. Eu tô sozinho, meu chip é da TIM. E fica a dica, tá? Não me liga, não me liga. Ainda bem que cê não tá mais na minha vida. Não me liga, não me liga, não me liga, não me liga. Porque se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Eu sempre te avisei, você não quis acreditar. Que sua amiga sempre quis ter seu lugar. Você não acreditou no meu recado. E nós terminou e cada um foi pro seu lado. Agora eu tô com a sua amiga e você tá aí com raivinha. Não me liga, não me liga, não me liga, não me liga. Porque se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Não me liga, não me liga, não me liga, não me liga. Porque se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Sempre te falei, tu não acreditou em mim. Pra ela tava fácil, porque hoje eu tô soltinho. Eu tô sozinho, meu chip é da TIM. E fica a dica, tá? Não me liga, não me liga. Ainda bem que cê não tá mais na minha vida. Não me liga, não me liga, não me liga, não me liga. Porque se tu me ligar, quem vai atender vai ser sua amiga. Não me liga, não me liga.